Da boca e da mangueira da planta da rua. Tak, to dzisiaj robimy.
Nossa, cheio de sono. Não sei, né? Então, destes com construíram casas. É? Nossa, nem acho que. Tudo é possível. Olha, está aqui. Por exemplo, está aqui. Não tem acesso. Deviam ter um caminho a pé. Będą to dwa dni z wawrzyńcem i z tym delfinami ewentualnymi, albo czymś to będzie. Wiesz, bo jeszcze. Pójdź. Więcej czasu. Są groty i tak domki? Nie, no raczej będziemy później. Tu vês aqui coisas que dizem assim, como é que eles fizeram? O certo é que está feito. Estas aqui. Sim, mas. Não tem esse que está aqui, estas se foram do outro.